Eu sou Josimar Aparecida da Costa, Cachoeira de Minas, produtora de morango. Usei os produtos Nutricela esse ano, gostei. Dosagem pequena, eficiente, os produtos duram muito mais no mercado. Rendimento bem maior, porque sendo dosagem pequena, o produtor economiza e obtém maior lucro no final. Eu usei, gostei e recomendo.